E aí, galera, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo do meu canal Luan Produções. O assunto de hoje, belas paisagens aqui do rio Turbinas, do açude de Coremas. Veja nessas imagens a seguir. É isso aí, pessoal. Veja só como esse local aqui é maravilhoso. Verdadeiramente é uma área de lazer onde você tira todo o estresse. É bom demais. Foi isso aí. Quem gostou desse vídeo, dá aquele like, compartilha, inscreve aí no canal e fique com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.